Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao canal mais uma vez, eu me chamo José Amaro da Fonseca. Pessoal, como vocês já viram aí no começo do vídeo, chegou o outono, com o outono chega as castanhas, chega aquilo ali, as folhas começam a cair todas, altura de limpeza, como vocês já viram aí no vídeo, quem segue o canal sabe que eu gosto das minhas coisas tudo limpinha, tudo certinho. E eu vou estar mostrando para vocês nesse vídeo, tem muitas pessoas que não conhecem o que é castanha, tem uma seguidora minha, a Rose Fraga, disse que não conhece esse tipo de castanha. Aqui em Portugal é bem comum nessa altura. As castanhas, vou estar mostrando para vocês como assar elas no forno, dá para assar no forno, vou falar mais ou menos o tempo e vou estar mostrando a seleção delas, como fazer. É muito boa, muito saborosa mesmo, gosto bastante de castanha, meus filhos também gostam bastante. Para quem gosta desse tipo de conteúdo, inscreve aí no canal, não esqueça do teu like para o fortalecimento do canal. Sem mais delongas, vamos embora aí para o vídeo. Vamos lá então, primeiramente vamos estar fazendo aqui a seleção delas. Vocês repararem, essas que eu estou pegando aqui estão todas boas, olha. Não está furada, não está nada, estão boas mesmo para serem assadas. Tem que ter muito cuidado, pessoal. Estou aqui pegando com cuidado porque isso pica. Isso tem esses ouriços, isso pica as mãos. É tipo juá do Brasil, para picar alguns lugares. Lá em Minas chama juá, é um coisa de pico. Tem essas luvas aqui, que é uma luva própria para isso. Quer dizer, não é bem própria para castanha. Isso é para tirar coisas quentes do forno, mas eu costumo utilizar elas para esse fim também, para colher as castanhas. Vou estar mostrando para vocês. Esse aqui é o pé de castanha, como vocês podem ver. Olha. Elas já caíram todas, tem mais ou menos 12 a 15 pés, mais ou menos. Isso tudo que está para a frente é pé de castanha que vocês veem. Só lá o fundo é que não, lá o fundo já é carvalho. Esses aqui que estão sorteados aqui ao meio, se vocês repararem, são castanheiros, são pé de castanha. Eu vou estar tirando elas do ouriço primeiro, como vocês podem ver aqui, eu vou estar tirando do ouriço. Por quê? Se você reparar, para pegar elas com a luva é muito grossa, não dá muito jeito. Essa que eu peguei agora estava furada, joguei fora. Não presta. Depois, se elas tiverem também murchas, se você reparar que ela não tem nada por dentro, também não vale a pena colocar separado. Elas têm que estar cheinha. Vou tirar elas com a luva e depois vou estar selecionando ela. Tirar as luvas, vou estar selecionando elas só com as mãos. Porque com a luva, como eu já disse, é muito grossa. Não dá muito jeito. E outra coisa das castanhas, só temos que aproveitar agora essa altura do ano, porque ela só dá uma vez. Só dá uma vez ao ano, por isso aproveitamos na altura certa de colher. Porque se elas ficarem muito tempo no chão, como vocês podem ver que elas estão todas no chão aí, elas bicham tudo, fica todas, apodrecem todas. Por isso, na altura certa tem que ser colhido. Eu estou pisando aqui com cuidado, porque se elas passam do lado aí da sapatilha, está sujeita a furar e ainda picar o pé ainda. Olha, agora tirei a luva, agora vou estar mostrando para vocês, vou selecionar elas aqui. Vou mostrar as que estão bichadas, as que estão furadas e não prestam. Essas que eu estou jogando no balde, quase todas delas estão boas. Depois eu ainda vou dar uma olhada outra vez. Essa aqui, não sei se vai dar para vocês ver. Olha, tá ali o furinho, não presta, pode jogar fora. Porque elas estão bichadas, você coloca no forno depois, ela tem uma largatazinha dentro que depois isso não presta. E fica negra, fica preta por dentro. Ela tem que ficar clarinha, como eu vou mostrar depois no vídeo. Elas depois de ir ao forno, depois quando sair, eu vou estar mostrando para vocês como é que elas ficam. Elas ficam clarinhas, bonitinhas. Se tiver bichada, elas ficam negras, ficam pretas e não presta. Esta aqui, olha. Não presta? Parece que tá boa, mas não. Tá bichada, tem um furinho nela, não presta. Essa também, olha. Tá até meio murcha. Também tem um furinho para jogar fora, também não presta. Essa tá ótima. Não tem furo nenhum, tá cheinha, tá lisinha, tá ótima. E que tem aqui várias outras que... Então depois ainda tem que dar uma olhada, porque a maior parte dessas aqui já estão boas para passar. Pessoal, agora vamos aqui para a parte do corte. Elas têm que levar esse corte, porque senão, se for no forno sem esse corte, elas estouram mesmo a sério. Danifica o forno todinho se você não fizer esse corte, que elas dão um estouro mesmo a sério. E depois, não só... por causa do estourar, que depois o sal entranha nessa franchazinha que corta aí. Claro, se você não fizer o corte, é o que eu digo, isso dá um estouro que você não tem noção. Eu fiz uma vez, coloquei uma na churrasqueira, mas isso deu um estouro na churrasqueira. Tá os cortezinhos feitos, olha, prontinha, vocês estão todas cortadas. Vocês podem lavar agora, eu não vou mostrar lavando, mas vocês lavam. Depois de lavado, está todas lavadas. Vai na forma, como vocês podem ver aqui, olha, já está tudo prontita para colocar o sal. Agora eu vou estar mostrando para vocês, vocês podem colocar sal a gosto, a quantidade que vocês... Pessoal, às vezes colocando sal, a pessoa pensa assim, nossa, tanto sal vai ficar salgado. Mas não, como isso tem a casca, só vai entrar sal mesmo nessa entranhazita que a gente fez o cortezinho, porque ela a casca dela entranha pouco sal. Vocês vão ver a quantidade de sal que vamos estar colocando aqui agora.
Vocês podem pensar que é muito sal, mas não, ela não fica salgada. Claro, dá aquele saborzinho do sal, mas não fica muito salgado. Para vocês verem a quantidade de sal que vamos estar colocando aqui por cima. Prontinho. Sal colocado. Vai ao forno agora. Vocês podem deixar no forno mais ou menos por 1 hora. Vocês depois vão vendo mais ou menos conforme elas estão. Podem abrir depois e olhar se elas estão assadas. É o que nós fazemos. Deixa mais ou menos por 1 hora, 1 hora e pouco. Prontinha. Tá assadinha. Prontinha para ser consumida. Agora vocês vão ver aqui como é que elas estão. Olha. Prontinha. Olha, ficam assim. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço a todos. Não esqueça do teu like para o fortalecimento do canal. E se não és inscrito e gosta desse tipo de conteúdo, inscreve aí no canal, ative o sininho de notificações. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus.